Uau, em mais de 3 mil posts, mais de 4.200 seguidores, eu estou seguindo os meus também aqui. E a pessoa acabou de me chamar para dar palestra na empresa dela. Legal. O que, que eu estou te falando aqui é do meu Instagram, palestrante André palestranteandréortizum. O meu Instagram e como você pode vender mais pelo seu Instagram. Eu vou reservar esse vídeo de hoje aqui na TV do Vendedor para te ensinar algumas dicas rápidas para você maximizar seu atendimento ao cliente e suas vendas aqui pelo Instagram. Vem comigo. Vem. Olá, ah, tudo bem meu amigo empresário gestor de vendas vendedor nunca é demais a gente conhecer novos canais de venda para a gente vender aquilo que a gente tem todo dia aí né seu produto seu serviço seu atendimento e para tanto nada melhor do que algumas dicas fresquinhas e rápidas e objetivas para você vender mais e maximizar seu faturamento usando hoje o Instagram item número 1, um, a primeira dica para você aumentar sua influência na rede é Deixa o seu perfil público. Nada de você deixar em ambiente fechado o perfil só para recebendo um convite. Isso é aquele perfil que você tem só entre seus amigos de bairro, seus amigos de faculdade, de empresa, mas se o seu perfil ele é vendável, ele é comercial, deixa ele público para que? Para as pessoas sempre Verem as fotos, os vídeos que você está postando nele e criar então essa dopamina, esse interesse das pessoas comprarem aquilo que você oferece. Número 2, dica número 2 é: olha só esse tripé: educação mais inspiração mais diversão. O que quer dizer isso? Educação, inspirar e divertir. 80% dos seus posts eles devem ser de Conteúdo é. Ele deve falar exatamente aquilo que você vende. Uma dica rica daquilo que você está atuando. Se você é da área metalúrgica, se você é da área automobilística, se você é de vestuário, de cosméticos, se você é da área alimentícia, dê dicas diárias dessa área. O que ela tem de infográfico é: olha só, infográfico é isso aí, ó. Esse cômputo de informações com desenhos. Isso aí faz com que a pessoa com porcentagens com números vão fazer com que a pessoa ela se interesse por aquilo que você está apresentando. E só 20% de ofertas. Que que significa isso? De 10 posts que você faz, 8% deve ser de gerar engajamento, gerar conteúdo. Todos os dias você interagir com as pessoas fãs que te seguem. E só 20% você ofertando é, uma liquidação, uma. É, como é que se diz? Uma promoção, uma oferta de algum produto ou serviço que foi colocado lá no seu site ou aqui no Instagram para a pessoa fazer uma compra relâmpago. Então lembre, lembre 80% conteúdo, 20% de oferta. Dica número 3: Crie vídeos explicativos. Ajude seus seguidores, é, são mini tutoriais, são mini como fazer algo, entendeu? Então você que me acompanha aqui na TV do Vendedor e no meu Instagram, que eu repito, olha aí o endereço, palestrante André Ortiz, um, você deve ver lá algumas é, dicas rápidas de como vender para clientes difíceis, no meu caso, como atender clientes arrogantes, como superar objeções de clientes que dizem que vão pensar, que achou que tá caro. Você pode fazer também com você, Quantas empresas que vendem calçados, é, vestuários, e eles colocam lá como realizar um look é, para o verão? Como fazer um look para o inverno? Então, são di dicas rápidas num videozinho de um minuto. Faça esses vídeos. Você vai ver que é pelo menos de 5 a 10 vezes maior a audiência de você postar apenas uma foto no Instagram. Mas tem que ter conteúdo, hein? E lembre-se, lá em cima no Instagram, é, você tá vendo aqui nesse, nesse desenho, lá em cima você tem os Stories Sabe o que, que é um history? O History você pode gravar um vídeozinho lá no History, como você está vendo aí, ó. Que minha equipe está colocando agora como você gravar esse History. Tá vendo? Você segue passo a passo e esse History que vai estar tá lá em cima ele vai maximizar a sua audiência também. Então o vídeo pode ser colocado não só também nos seus posts normais. Como também lá em cima no history. Só que o history só tem um detalhe: ele vai ficar no máximo de um a dois dias só ali online e depois ele vai desaparecer. Pois é, meu amigo, minha amiga. Esse canal de venda é um canal para você também se interessar e realizar seus videozinhos. Pense nisso. Número 4: hashtags. Crie hashtags com e sem acento. Nos comentários também, tente evitar porque polui menos. Então sobre hashtag. Então vamos supor que eu sou palestrante, né, de vendas e de motivação. Então vamos pegar a palavra motivação. Na minha hashtag depois que eu postar, tá lá ó, esse vídeo e essa foto que você está vendo, você coloca lá hashtag motivação e motivação com C cedilha e com Tio. É. Então todas as variantes das palavras que você achar que você deva colocar aí no seu negócio. Você coloque tanto as palavras cruas ou as com, com acento também. E André, você falou para não colocar é, no, no corpo do texto da foto? e Isso, evite, porque ali vai poluir menos. Você vai nos comentários, é, nos comentários você vai lá e coloque as hashtags lá, como você está vendo nesse desenho que eu estou colocando aqui ao lado. Isso, sabe por quê? Porque ali o Instagram vai buscá-lo do mesmo jeito. Tanto no texto quanto no comentário. Mas no comentário fica mais suave, mais limpo. Pegou? Anotou essa dica? Anote aí. Número 5. Dê dicas diárias para seus seguidores. Dicas diárias? Mas isso é tudo óbvio que você está falando? Não, não, não. Macarronada se come quente. Todos os dias. Eu, particularmente, pessoal, você que está me acompanhando aqui no Palestrante André Ortiz Zoom, você vê que eu dou uma dica de manhã. Dica à tarde e dica à noite. Eu dou três dicas. Então, uma de manhã, uma tarde uma noite. André, eu não tenho tempo para isso. Então, escolha um horário do dia e coloque uma dica diária naquele horário. Ou de manhã, tarde e à noite. Mas dedica Todos os dias. Todos os dias. Água mole, pedra dura. E a, olha só, e a antepenúltima aqui, ó. Call to action sempre. Call to action. Chamada para ação. Depois de qualquer videozinho que você gravou aqui é, no instagram ou no youtube ou qualquer outra rede social chame que, que são as chamadas acesse agora o site. Coloque agora seu e-mail. Aproveite agora esta promoção. Vá agora para nossa nossa homepage. Captou? Isso é uma chamada para ação. Sempre no final, é, vejam eu sempre e não canso de falar do exemplo da Polishop. A Polishop ela é campeã de chamada para ação. E agora, depois de você assistir esse vídeo, os 100 primeiros que assistirem e entrarem em contato conosco vão receber tantos por cento de promoção e de desconto nessa air fryer aqui da Valita, um exemplo. Então, vejam vocês, call to action, chame, chame para ação, principalmente que você que trabalha com shows, com palestras, com cursos, os 10 primeiros que se matricularem ou se inscreverem agora vão receber o um ingresso único, então em um desconto único. Captou? Call to action. E a penúltima, lembre sempre do que? Você trabalhar online e offline. Isso tem um nome chique chamado O2O, que é online to Offline. Você sempre tem que entender que há empresas hoje criando comunicações. Você que viu agora aqui no meio online, se dirija agora na Avenida Jesuíno Marcondes Machado, número 1484, Nova Campinas, Campinas, São Paulo. Ou seja, eu direcionei o online para o offline. Você vai achar lá, nessa concessionária dessa marca, um test drive que te espera agora para esse carro. Então, ó, cria essas duas conexões, porque o cliente quer a experiência. E a última dica, forme parceiros estratégicos e formadores de opinião que, que são formadores é, de opinião no Instagram. Que tal você gravar um vídeo, tirar foto em algum fornecedor, algum player, algum stakeholder que é seu parceiro para você divulgar? Não só no seu canal, como ele também vai divulgar no canal de Instagram dele. Então, um Instagram, canal do Instagram, ajudando o outro canal do Instagram, eles vão somar mais clientes e mais. É, views, mais visualizações, é, mais seguidores, mais fãs. Legal? Eu espero que estas oito dicas aqui, como você vender mais no Instagram, possam ter lhe ajudado a você pensar um por, um pouco fora da caixa. Se você gostou do, desse vídeo, faça como mais de quase 40 mil pessoas já fizeram. Dá um joinha aqui, é e dessas 40 mil pessoas, quase 4 milhões de visualizações. Dá um joinha aqui abaixo comente, compartilhe. E se você gostou do meu jeitão, da minha didática, eu te convido também a conhecer é o Shop do Vendedor, a loja do vendedor. Aqui você vai encontrar o kit chamado Kit Oficina do Sucesso, que são mais de 24 DVDs. O meu livro Sucesso em Vendas com Motivação, que vão te ajudar a vender muito mais, falar melhor em público e liderar melhor a sua equipe. E lembre-se, eu também posso estar aí, na sua equipe, na sua convenção de vendas, na sua palestra. Legal? Meu nome é André Ortiz, o eterno professor e aprendiz que torce muito por você. E ó, eu acabei aqui de esquecer de te falar uma coisa que está anotado aqui. Vá lá e brilhe, vá lá e haja com muito brilho, com muito bezer, do seu amigo André Ortiz, o eterno professor aprendiz. Até mais!